Ele começou como uma brincadeira com os idosos, mas nós vimos o quanto isso despertou de interesse nas pessoas que vieram para a festa. Então, nos aperfeiçoamos na história e nós, na época eu vivia na Itália, entrei em contato com uma fábrica que nos cedeu as fotos de como se fabricava e os modelos do que se fabricava na Itália. Nós voltamos e fizemos um projeto com artesãs de Nova Veneza, da comunidade, que se chama Arte Veneza. E esse carnevale e essas máscaras foram tomando um corpo tão grande que hoje o carnevale se tornou a maior atração da festa da gastronomia típica italiana. Temos esse grupo de artesãs que vendem máscara hoje para todo o Brasil. Receberam um convite para, quem sabe, comercializá-las na Itália, porque hoje na Itália, como no resto do mundo, muito é made in China. Quem vive lá sabe que as máscaras, a maioria, são produzidas na Itália. Claro que, como eu falei no início, tem fábricas lá que nos ensinaram a técnica e principalmente o modelo do que é uma verdadeira máscara veneziana. Aqui nós temos um acervo com mais ou menos em torno de 300 peças, mais do que isso, né? Que é confeccionada aqui pelas nossas próprias costureiras. E as máscaras também, né? Vocês viram em função que elas também são feitas aqui pelas artesãs daqui. E aqui funciona assim: chegando o traje aqui, a gente dá a manutenção nele, cuida dessas roupas e a gente tem tudo cadastrado. É tudo feito um cadastro de roupa por roupa. E geralmente é alugado em eventos, né? Inclusive o nosso, né? Que acontece agora no Carnaval de Venécia e no baile de máscaras, né? Que sai bastante aluguel de roupas. A gente fez o ato de irmandade, o gemeládio, com a cidade de Malo, na qual eu sou o autor, para estreitar e também buscar esse incentivo. Por que não Nova Veneza, através das nossas artesãs, não exportar as nossas máscaras confeccionadas para a nossa Veneza original da Itália? Então, desse gemelágio, que a gente vai ratificar ele na cidade de Malo no mês de dezembro do referido ano, a gente vai iniciar esse procedimento com a cidade mãe Veneza, para que receba as nossas máscaras neo-venezianas, né, de braços abertos e que sejam vendidas aí ao mundo afora através de Veneza da Itália. Hoje, Nova Veneza, através dessa qualidade de confeccionar essas máscaras, vestes e também lembranças, a gente irá fazer uma competição com a China. E tenho certeza que o italiano e também o turista que estiver na cidade Veneza da Itália, na hora que vê, né, no selo de fabricação Nova Veneza, Santa Catarina, Brasil, sentirá um pouco também dessa história aí, de tudo que aconteceu com a imigração dos nossos italianos. Thank you.
Mas Arlequim e Colombina, porque existe uma divergência na questão do Pierrot, né? Inclusive no Carnaval de Veneza, porque a França disputa com Veneza o início do Carnaval. O Pierrot é francês, o Arlequim e a Colombina são personagens da comédia dell'arte italiana, que formou um trio amoroso. Quem somos nós para julgar, né? Não existe essa disputa. Para nós não interessa a disputa. Para nós o que interessa é que se mantém uma tradição aqui em Nova Veneza dos nossos colonizadores. Claro que os nossos colonizadores, eles não participavam deste carnaval, mas eles conheciam o carnaval.